Primeiro, como a gente vai mensurar o overjet? O overjet a gente vai medir com uma régua a distância da incisal dos incisivos superiores até a vestibular daqui dos incisivos inferiores. Então a gente vai ter aqui da incisal até a vestibular. E a gente pega uma régua e a gente vai mensurando ali 0, 1, 2, 3 milímetros, quanto isso tem. Eu gosto de pedir para o paciente morder os dentes, apertar os dentes e medir aqui exatamente esse overjet. Isso é importante medir porque depois, quando a gente for mensurar os movimentos e as aberturas de boca, a gente precisa ter esse dado.